coração tinha ficado ótima. De qualquer maneira, eu prefiro cinza. Aqui. Imaginar que todas as noites se faziam aqui uma orgia doida, desvairada. Aqui? Aonde foi essa mesinha, madame? Aqui, aqui mesmo. Aqui o quê? Aqui eram as orgias. A gente morando na casa que era de madame Clessy. Com certeza, o quarto que vai ser da Laíde era o que ela dormia. O melhor da casa. Ou de Lúcia, quem sabe? Ah, deixa a mulher, já morreu. Assassinada. Os jornais não deram? Deram. Mas o mais importante é que eu paguei uma pechincha por essa casa. Eu sei, eu sei. Olha que maravilha. Também, depois do escândalo? Isso, eu nem imaginava conhecer você. Foi um crime muito falado. Os jornais deram até fotografia. O sótão tem retratos dela. Um baú cheio de roupas. Dela? Vou mandar botar fogo em tudo. Manda. Paula Paineiras. Aconteceu de tudo. Você se meteu, menina? Estamos precisando de ajuda. Mas você e ele são capazes de tudo.
Eu posso acordar um dia morta e todo mundo vai pensar que foi suicídio. Ou acidente, quem sabe. Eu mandei você tirar ele de mim. Mandei. Mas o que foi que eu te fiz, meu Deus? Nada. Ou quase nada. Fiz o que muitas fazem. Tirar o namorado. Quer dizer, uma vaidade. Você... Vocês não. Vocês juntos querem me matar. Acidente ou não, isso é que é crime. Deus do céu, doutor Pedro. O senhor não erra uma. Você sabe, Tibira. Eu sou boa beça nessa coisa de sinuca. Mas hoje o senhor está demais. E atenção, atenção. Começa o ataque alemão à Inglaterra. 2.000 caças e bombardeiros da Luftwaffe atacaram o território inglês. Os ingleses reagiram com todo o seu poderio bélico. Espera-se para qualquer momento outro ataque alemão. Mais notícias a qualquer momento em edições extras do seu repórter especial. Caramba, esse Hitler está querendo conquistar o mundo. É o senhor, doutor Pedro. É sua vez. Outra vez. Já sei, Timbira. Tava só pensando. Doutor Pedro, me diz uma coisa. O senhor é patrão dos grandes, não é? É. Dizem que eu sou. Então como é que o senhor pode estar aqui a essa hora, jogando sinuca? Por isso mesmo. Você sabe, Timbira. Quando meu pai morreu, deixou a fábrica pra mim. Funciona que é uma maravilha, sozinha, é claro. Eu passo lá todas as manhãs. Se tá tudo bem, eu fico livre pra me dedicar às coisas que eu mais gosto na vida. Por ordem. Mulheres, cerveja e sinuca. E virar. Agora vamos à bola 7. Primeira, toma mais uma cerveja e pendura na minha conta. Tenho um negócio importante para tratar. Dinheiro. Obrigado. Aqui o Pimenta. Chama Oswaldo. Manda. Um automóvel acaba de pegar uma mulher. Alô, a Gazeta? Aqui na Rua da Carioca, perto do Bar Luiz. O que há? Ah, uma senhora foi atropelada, hein? Na Rua da Carioca. Perto da Glória. Assistência já levou. Atravessou na frente do bonde, sem olhar. O chofer fugiu. Ok, peguei. Bonita, bem vestida. O chofer meteu o pé.
Bonito o corpo. Quero falar com Madame Clessy. Ela está? Madame Clessy? Desculpe. Madame Clessy, ela está? Você também não responde? O que é que há com vocês? Podia me dizer se madame... Eu não quero nada demais. Só saber se madame Clessy está. Agora sim. Vem música das boas. Madame Clessy? Madame Clessy. Sim, Madame Clessy. Uma que morreu. Morreu? Não morreu? Morreu assassinada. Madame Clessy morreu. Agora saia. Já que não quer dançar, é melhor sair. É mentira. Madame Clessy não morreu. Por quê? Não adianta, porque eu não acredito em vocês. Morreu sim. Foi enterrada de branco. Eu vi. Mas ela não podia ter sido enterrada de branco. Não pode ser. Estava bonita. Parecia uma noiva. Noiva? Noiva ela! Madame Clessy, noiva! Ai! Parem com essa música, que coisa! Não se pode falar! Aquele homem ali. Quem é? Sei lá. Vem aos sábados. Mas hoje é terça. Tem o rosto do meu marido. A mesma cara. Você é casada? Não sei. Esqueci de tudo. Não tenho memória. Sou uma mulher sem memória. Mas todo mundo tem um passado. Eu também devo ter hora essa. Sabe o que você é? Você é louca. Sou louca? Que bom. O que
que vocês estão conversando aí? Isso é uma aliança? É. Aliança de casamento. A da minha irmã é mais fina. É, grossa ou fina, tanto faz. Vem aí. Digam que eu não sou daqui. Depressa, expliquem. Dizer o quê, minha filha? Tenho nada com isso. Você é nova aqui? Não. Não sou nova. Não tinha me visto ainda? Não. Mas admira. Estou aqui... Deixa eu ver. Faz uns 3 meses. Ah, agora eu me lembro perfeitamente. Lembra-se de mim? Claro que eu me lembro. Mentiroso. O quê? Desculpe, doutor, ela é louca. A Tami não gosta disso. Como é que põe uma louca para trabalhar aqui? Mentiroso. Diga se já me viu alguma vez. Diga se tem coragem. Me queixaram, Madame Clessy. Isso não está direito. Eu não disse? Diga, já me viu? Eu devia esbofeteá-lo. Eu quero ver. Mas não quero. Está sorrindo, viu? Aquilo que eu disse não foi nada. Então vamos sentar? Estou sorrindo sem vontade nenhuma. Vou com você, nem sei porquê. Sou assim. Vamos, meu amor. Por que é que você se veste diferente das outras? Viu como eu disse? Meu amor. Meu amor. E direi outras vezes. Meu amor. Meu amor e coisas piores. Madame Clessy está demorando. Mas ela morreu mesmo. Madame Clessy morreu gorda e velha. Mentira. Gorda e velha o quê? Madame Clessy era linda. Linda. Tinha varizes. Andava gemendo, arrastava os chinelos e tinha varizes. O que é isso? Ele disse a verdade. Madame tinha varizes. Depois de morta, foi vestida de noiva. Bobagem ser enterrada com vestido de noiva. Madame Clessy! Madame Clessy! Agora vamos embora. Fui esbofeteado e já é o bastante. Ah, já vai? Quer me telefone? Eu nunca fui tão feliz. Levei uma bofetada e não reagi. Com licença. Não vá ainda. Fique mais um pouco. Adeus. Adeus. Quer falar comigo? Quero sim. Queria. Música. A senhora não morreu. Quero uma machiche. Valsa não. Como estou gorda, velha, cheia de varizes.
E de dinheiro? Li o seu diário. Leu? Duvido. Onde? Sim. Quero morrer agora mesmo, se não é verdade. Ah, então, meu bem, me diz como é que ele começa. Quero ver. É assim. Ontem fui com Paula Paineiras. Oh. É assim que começa. É assim mesmo. Não sei como a senhora pôde escrever aquilo. Como teve coragem. Ai, eu não teria. Mas não é só aquilo. Tem outras coisas. Tem muito mais. Eu sei. Tem muito mais. Ai, fiquei toda... Ai, meu Deus. Não sei o que, que eu tenho. Uma coisa, não sei. Que eu estou aqui. E você pergunta a mim? Aconteceu uma coisa na minha vida que me fez vir aqui. Quando foi que eu ouvi seu nome pela primeira vez? Ah, estou me lembrando. Diga! Aquele homem. Ele voltou. Sempre com a cara do meu noivo. Deixa o homem. Como foi mesmo que você soube do meu nome? Ai, eu lembrei agora. Ele está me olhando. Foi uma conversa que eu ouvi quando a gente se mudou para sua casa. Naquele dia mesmo, de papai e mamãe. Iam queimar tudo que estava no baú. Fui ao sótão e peguei o diário antes que percebessem. Mamãe falou em Lúcia. Mas quem é Lúcia? Não sei, não me lembro. Ah, então vocês foram morar lá. Oh, a casa deve estar muito velha. Um momento. A música acabou. Agora sim, continue. A casa estava velha, sim. Mas papai e Pedro reformaram. Agora me lembrei. Sou casada. Ai, graças a Deus me lembrei. Pedro é meu marido. Mas essa Lúcia, meu Deus. Acho que eu estou ameaçada de morte. Ele continua ali nos olhando. Deixa, não faz mal. Alô. Papai e Pedro mandaram reformar tudo, pintaram. Ficou nova. A casa ficou novinha em folha. Ah, e que mais? No sótão eu vi o baú. As roupas, as ligas, o espartilho branco. E encontrei o diário. Ai, tão lindo. Tão lindo o diário. Quer ser como eu? Ter a fama que eu tive, a vida, o dinheiro, e ser assassinada por um menino de 17 anos.
até a biblioteca ler todos os jornais do tempo. Li tudo. Botaram cada anúncio no jornal sobre o crime. Houve um jornalista que escreveu uma coisa muito bonita. Estou me lembrando de uma coisa. Espera, deixa eu ver. Mas... o que foi? Nada. Coisa sem importância que eu me lembrei. Quero ser como a senhora. Usar espartilho. Ai, esse espartilho é tão elegante. Sim. Mas... e seu marido? E sua mãe? E seu pai? E Lucia? Assassina! Pressão. 70 por 30. Assassina! Qual? Ela, assassina. Você? Uma assassina? Não me pergunte nada. Não sei, não me lembro. Ai, se ao menos eu soubesse quem é Lúcia. Não tem ninguém aqui? Eu quero um choque. Ele quer me prender. Não deixe. Mas você matou alguém? Você? Matei. Matei sim. Matei e pronto. Deus, não tem ninguém aqui para me servir. Eu quero um choque. Ninguém? Assassina. Eu matei alguém. Matei meu noivo. Ela disse: matei meu noivo. Foi? Eu assisti? Não assistiu nada, ela não tinha ninguém. E não foi meu noivo. Foi meu marido. Marido ou noivo, tanto faz. Cara, me leve. Me prenda, sou uma assassina. Não prendo. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu quero um chope. Não tem ninguém aqui para me servir? O senhor tem a mesma cara do marido de Alaide? Tem, sim. A mesma cara. Ele vai dizer que não, mas tem. Tenho. Quando você quiser carregar o corpo, eu ajudo. Ele está ali. Ali. Ele. Quem? Meu marido. Ah, vivo? Morto. Ó. Viu? Estou vendo. Mas você? Eu. Olha os pés. Assim, tortos. Mas... por quê? Ele era bom. Muito bom. Bom a toda hora e em toda parte. Eu tinha nojo de sua bondade. Não sei. Eu tinha nojo. Estou me lembrando de tudo direitinho. Naquele dia eu disse... hoje, Pedro. Eu sou Madame Clessy. Que piada é essa? A tua cortesã. Que tal? Piada tem hora. Piada? Piada nenhuma. Sério. Sou Clessy. A grande cortesã. Vê se não me enche, Alaide. Mas é sério. O que você faria se eu fosse Clessy? Não sei. Matava você.
Duvido. Você nunca teria essa coragem. É. Não teria. Mas se eu fugisse? Se eu me transformasse nela? Sei lá, Alaide. Sei lá. Ah, é assim que você responde? Pois fique sabendo. Fique sabendo o quê? Não digo. Diga. Agora diga. Dizer o quê? Então não falasse o sua... sua vagabunda. Tem alguém querendo me matar. Isso eu já sei. O que eu quero saber é como foi que você matou Pedro. Como foi? Eu estava doida de ódio. Talvez por causa da mulher de véu. E atenção para esta notícia. Ainda não sei quem ela é. Hei de me lembrar. Espera-se para breve o ataque da Alemanha contra a Inglaterra. O mundo espera uma batalha cruenta e definitiva. Ainda acabamos entrando nessa guerra. Esse alemão é completamente maluco. O Kaiser, de novo? Você não vai parar de ouvir esse rádio? Mas, minha filha, eu comecei agora. Por causa dessa sua guerra, você até esquece que eu existo. Seja boa, Alaide. Fique quieto. Vem cá, Alaide. Não. Alaide. Não, já disse. Não quero. Vá ouvir o seu Hitler. Não vou. Não seja assim, Alaide. Seja assim o quê? Você nem me liga e agora está com esses fingimentos. Deixa de ser criança. Vem cá, me dá um beijinho. Me dá um beijinho. Não vou não, desista. É. Eu vou voltar pro meu Hitler. Eu vou ler. O quê? Pode-se saber? Você nem faz ideia. Um diário. O diário de uma grande mulher. Ele não sabia porque eu estava mudada. Tão mudada. Como podia saber que era um fantasma? Seu fantasma que me enlouquecia. E os outros dois fantasmas? E a mulher de véu e Lucia? Depois eu vejo isso. Se ele soubesse que ia morrer... Pedro. Pedro. Ah. Está assim, hein? Quem manda você fazer o que fez? Eu não fiz nada. Me repeliu? Repeli, sim. Eu não gosto de você. Deixei de gostar há muito tempo. Desde o dia de nosso casamento. Bobinha. Sério? Gosto de outro. Alaide, olha bem o que você está dizendo. Gosto sim. Gosto de outro. O que é que está me olhando? Não continue, Alaide. No mínimo você está pensando. Se ela gostasse de outro, não diria. Você... Acertei? Completamente doida. Por que você não se ofende com as coisas que eu estou dizendo? Acaso eu vou ligar para aquilo que você disse? Ah, não! Você faz mal em dizer que não mataria nunca sua mulher. Um marido que dá garantias de vida está liquidado. Não me provoca, Alaide. Vou abandonar você. Fugir daqui.
Quero ser livre, meu filho, livre! É tão bom ser livre! Os ares partilham! Nunca mais você me provoca! Entendeu? Ai. Nunca mais! Ai, pensa, tava brincando! Nunca mais na sua vida brinque comigo dessa forma! Entendeu? Pedro, a pulseira caiu. Quer apanhar pra mim? Quer? Eu bati aqui de trás. Acho que na base do crânio. Ele deu arrancos antes de morrer como um cachorro atropelado. Às vezes eu penso que ele pode estar vivo. Não sei de nada, meu Deus. Nunca pensei que fosse tão fácil matar um marido. Assassina! O que é que está me olhando? Nunca me viu? Prende! Prende! Está com medo? Você ouviu um grito? Vamos para a polícia? Assassina! Papai, mamãe, todo mundo vai ler nos jornais. Vão pôr o meu retrato. Por que você matou seu marido? Ele era muito ruim. O doutor não imagina. Não é nada. Era até muito bom. Nobre. Boba, você estragar tudo. Mas eu não me lembro por que matei. Não me lembro. Eu sei. Então me diga. Há uma mulher no meio. Uma mulher de véu. Tem um véu tapando o rosto. Percebeu? Uma mulher de véu? Mas o senhor então deve saber quem é ela. Tem que saber. Diga. Não digo. Com licença. Adeus. Lembre-se do seu casamento. Já está quase na hora, meu amor. Temos que andar depressa. Depois do nosso, tem outro casamento. Quer dizer que o outro casamento vai aproveitar a nossa ornamentação? Deixa, não tem importância. Ai, Pedro! O que foi? Esqueci que faz mal não viver a noiva antes. Não é bom. Isso é criancice. Agora não adianta, já vi. Pedro. Você sozinha no quarto, sem ninguém? Alaíde, não. Uma noiva sempre tem gente perto. Não me lembro. O quê? Você pode não se lembrar. Mas lá devia ter alguém sem ser a sua mãe. Faz força para lembrar. Tudo pronto? Quase. Vão tocar mesmo a Ave Maria de Gounod, papai. Vão, já falei na igreja. Está aí, dona Laura. Ah, dona Laura. Como está? Que tal a sonora? Muito feia? Linda, um amor. Olha, papai. Desculpe, dona Laura. Ou Ave Maria de Gounod, ou então de Schubert. Faço questão, outra não serve. Já sei. De Schubert ou de Gounod, qualquer uma é muito bonita. Ah, desculpe, eu não tinha visto você. Quando é o seu? Não sei esse caso. Ah, qual que? Essa eu não acredito. Tão linda, tão cheia de vida. Então vamos. Cuidado com a cauda. Mamãe. Não falta mais nada. Nada. Agora não falta mais nada. Já é tarde. Vamos descer. Vem.
É impossível não ter havido mais coisa. Mas não me lembro, Cleci. Minha memória está tão ruim. Não sei o que está acontecendo. Olha, Alaide, antes de sua mãe entrar, quando você pediu o buquê, tinha alguém lá, sem ser Pedro? Antes de mamãe entrar? Tinha que ter alguém lá. Já disse, uma noiva nunca fica tão abandonada na hora de vestir. Antes de mamãe entrar, só pensando. Deixa eu ver. Ah, quer ver uma coisa? Quem foi que Dona Laura beijou na testa depois que falou com você? Ah, outra coisa. Quem foi que vestiu você? Hã? Foi sua mãe? Não? Pois é, Alaide, puxar pela cabeça. Achou? Não. Remexi tudo. Mas eu deixei a linha branca lá no seu quarto. Viu na cômoda? Vi. Não encontrei nada. Na gaveta de baixo? Também. E você está tão esquisita. Quer chamar a mamãe um instantinho? Quer chamar? Eu não chamo ninguém. Pra você. Você tem alguma coisa. Eu? Não. Não tenho nada. Nada, minha filha. Você sabe muito bem. Sabe, ainda se faz de fingida. Chega! Eu mesma vou chamar. Senta aí. Não vai chamar ninguém. Mas eu preciso da linha branca. Primeiro vamos conversar. Linha branca. Ora, já se viu. Você vai querer discutir agora. Logo agora. Por que não agora? O que tem de mais? Eu nunca disse nada. Nunca falei nada. Mas agora você tem que me ouvir. Tem gente ouvindo. Fale baixo. Então você pensa que podia roubar o meu namorado e ficar por isso mesmo? Você não vai fazer nada. Está com medo. Natural. O casamento até na porta da igreja se desmancha. Mas o meu não. O seu sim. Mas o que foi que eu lhe fiz? Diga. Pra você estar assim. O que foi? Sua hipócrita! Diga então o que foi. Quer dizer que não sabia que eu estava namorando, Pedro? Aquilo, namoro. Um flerte à toa. Você quer dizer a mim que foi um flerte? Quer me convencer? Foi. Um beijo daqueles no meio do jardim também foi flerte? Sei lá de beijo. Que beijo? Sabendo como você é, viu tudo. Na janela, atrás da cortina, entrou logo, mas viu. Eu não admito que você venha recordar essas coisas. Ele é meu noivo. Eu não viu. Não! Eu sim. Por que você não protestou antes? Por que não falou na hora? Porque não quis. Quis ver até onde você chegava. Esperei por esse momento. Alaí! Olha, mamãe! Deixa que eu respondo. Vocês abrem isso? Já vai! Olha o que eu disse. Passou um escândalo. Já chamamos a senhora. Falta só um pouco. A Laíde está tão bonita.
O que é que vocês estão fazendo aí? Já disse. A Laíde está quase pronta. Abre, eu quero ver. Não! Só depois se acabar. Que meninas! Daqui a 5 minutinhos, está bem? Então andem. O que é que você está fazendo? Se você não fosse o monstro que é... Você presta, talvez. Pelo menos nunca me casei com seus namorados. Nunca fiz com você o que você fez comigo. Tirar o único homem que eu sempre quis. O único. Não tenho nada com isso. Ele me preferiu a você. Pronto. Preferiu o quê? Você se aproveitou daquele mês que eu fiquei de cama, andou atrás dele e deu em cima. Uma vergonha. Por que você não fez a mesma coisa? Eu estava doente. Por que então não fez depois? Tenho nada que você não saiba conquistar ou reconquistar um homem. Que não seja mais mulher do que eu. Me faltou sempre foi o seu impudor. E quem é que tem pudor quando gosta? Não adianta discutir. Não adianta mesmo. Mas uma coisa só eu quero que você saiba. Você a vida toda tirou todos os meus namorados. Um por um. Mas agora basta. Mania de perseguição. Então você tirou todos os namorados da mulher de véu. Acho que tirei. Também você não se lembra de nada? Procure vê-la sem véu. Ela não pode ser uma mulher sem rosto. Tem que haver um rosto debaixo do véu. Dessa vez você errou. Casar logo com o Pedro. Vou me casar com ele daqui a uma hora, minha filha. Por isso mesmo que eu estou dizendo. Você errou porque vai casar. Não sabia. Você roubou todos os meus namorados. Todos. Mas eu vou lhe roubar o marido. Só isso. Vai esperando. Não é propriamente roubar. Então está melhorando. Você pode morrer, sabia? Todo mundo não morre? Você não teria essa coragem. Não você. Talvez eu não tenha coragem pra matar você, mas pra isso eu tenho. Eu gosto de você porque você é criança. Sou criança. Ai, vamos ao piquenique amanhã. Onde é? Vai que tá. Todo mundo vai na barca das 10. Não. Mas amanhã é domingo. São branco, 17 anos. Ah, as mulheres só deveriam amar meninos de 17 anos. Mude de assunto. Vai. Amanhã não posso. Tenho um compromisso. E aquilo que eu lhe disse? O quê? Não lembro. Morrer comigo. Fazer um pacto como aqueles dois namorados da Tiju. Lindo. Cabelos tão finos. Pode dizer o que quiser. Sou eu que vou casar, não é? Então não faz mal. Outra coisa. Essa crente que ele é só seu, não está? Tá mais do que crente, é claro. Pois olhe, sabe quem é esse namorado que eu arranjei? Tantas vezes vim conversar com você sobre ele, contar cada passagem, meu Deus. Pois olhe, esse namorado
Era seu noivo. Noivava com você. Saía comigo. Mentirosa. O que interessa é que você vai morrer. Eu não sei como, mas vai. E eu, então, vou me casar com um viúvo. Tipo da coisa natural. Séria. Uma mulher se casar com um viúvo. Irreconhecível. Pegou daqui aqui, ó. Ó. Foi tão bonita. Nem parece. Senhor ou senhorita? Assim, assim. Vou dizer a Pedro que você me contou. Se disser, vai ver o escândalo que eu faço. Agora a gente está quase no fim. Mas parece brincadeira. Só mais um pouquinho. Já chamamos, está bem? Que horas são? Pensei que fosse mais. O senhor? Um amigo. Deveria dizer um amigo eterno. Tudo porque não quis ir ao piquenique. Dizem que tinham combinado morrer juntos. Na hora ela não quis. Ele então? Eu avisei. Aquele rapaz era um problema. Mas ela nunca me ouviu. Gostava dele. Eu sempre disse também. Me disseram esse negócio do piquenique. Dizem tanta coisa. A gente nunca sabe. Boatos. Tantos. Mas boatos sempre se realizam. Que eu mesma ponho. Já fiz tudo. Faço mais isso. Por isso que você pediu a mamãe para me vestir. Claro. Eu boba. Sem desconfiar. Não me toque! Mas será possível? Você deseja a minha morte. Alaide! Pedro. Já vai, Pedro! Vá abrir! Lembre-se do que eu disse, Alaide. Senão já sabe. Dona Lígia está indignada. Disse que vocês se trancaram aqui, não deixam ninguém entrar. Bobagem da mamãe. Dá um beijinho. Você dá o pé. Peço, peço. Assim estraga minha pintura. E além disso? Ela finge que não vê. Ou seja, por isso, até vou-me embora. Ela é muito escrupulosa, Pedro. Você não imagina. Se fosse comigo, eu desmanchava o casamento. Lembre-se do que eu lhe disse, Alaide.
O que foi? Nada. Coisa sem importância. Você tem namorado? Por quê? Por nada. O seu gênio é tão esquisito. Tenho. Aliás, tive. Ele vai se casar com outra. Então o homem é um vilão autêntico? É. Você não imagina como. Faz mal. Ela gosta dele assim mesmo. Gosto. Ninguém tem nada com isso. Já está quase na hora, nós temos que andar depressa. Depois do nosso, tem outro casamento. Quer dizer que outro casamento vai aproveitar a nossa ornamentação? Deixa, não tem importância. Ai, Pedro! Esqueci que faz mal não ver a noiva antes, não é bom? Você é criancice. Agora não adianta mais, já vi. Vai, Pedro, vai. Bem, o resto já sei, Alaide. O quê? Ah, você tinha pulado outra coisa? Que foi? Somos três cínicos! Eu, você e ele. Você ainda é pior. Quer ser inocente até o fim. Ele tão natural, perguntando... Você tem namorado? Velho, ele faz de nós, meu Deus. Eu sei que ideia. De mim que sou uma pervertida. De você que é uma idiota. Em todo caso, eu prefiro mil vezes ser vertida do que ser idiota. Ainda acha preferível. Ainda diz que é. Claro, minha filha. Então não é? Como ele é infame, esse noivo que você arranjou. Assim mesmo você gosta dele? Gosto. Amo. Mas gosto sabendo o que ele é. E por isso mesmo. Mas você, meu Deus. Eu aposto que não acredita em nada do que eu falei, não é? E não acredito mesmo. Ah, então a pessoa que Dona Laura beijou na testa, a tal que você não se lembrava quem era, é a mulher do véu? O que foi que as duas disseram naquela hora, Alaide? Desculpe, eu não tinha visto você. Não faz mal. Quando é o seu? Tem tempo. Nunca. Que isso? Eu não acredito. Tão linda, tão cheia de vida. Então vamos. Cuidado com a cauda. Não falta mais nada. Nada. Agora não falta mais nada. Já está tarde. Vamos descer. Então a mulher de véu não foi. Por quê? Não quis ir, de maneira nenhuma. Não sei quem me contou depois que enquanto nós esperávamos no salão a hora de sair, mamãe voltou para buscar a mulher de véu. Você ainda está aí? Todo mundo já desceu. Eu não vou. Eu fico. O que é que você tem? Nada. Vocês duas brigaram. Não sei. Não sei. Vamos, não seja assim. Eu não vou, não adianta. Está perdendo seu tempo. E não vai por quê? Que não, ora essa. Vou lá ao casamento dessa mulher. Isso é termo. Mulher. Eu acho que sua cabeça não está boa. Por quê? Claro. Você está misturando tudo. Um casamento com um funeral. Moda antiga com moderna. Ninguém usa mais um chapéu de pene como aquele. Ou aquele colar. Minha cabeça está tão confusa. Eu misturo coisas que aconteceram com coisas que não aconteceram. Passado com presente. Estou misturando tudo. Você fala muito de uma mulher que morreu. Que é ela?
apareci, nem podia pensar que... que hoje estaria morta. Cresci. Agora me lembro. De tudo, tudinho. Seu nome... é você. A morta é você. Você não tinha medo de se lembrar? Eu... aqui... Isso mesmo. Eu estava tão confusa. Mas agora sim. Li tudo isso na Biblioteca Nacional. Vi todas as notícias sobre o crime. O repórter descrevia tudo. E as pessoas que fizeram quarto de madrugada. Só nós aqui. Espera chegar às 7 horas. Isso aqui vai ficar apinhado de gente. Ainda são 5:10. Enterro de anjo é mais bonito que de gente grande. Ah, o desembargador. Ele e sua paixão pelos meus pés. Então, mamãe disse a mulher de véu. Não. A gente estava falando uma coisa e você vem com outra diferente. Eu já disse pra você não chamar sua irmã de mulher, Lu. Chamo sim, mulher, mulher e mulher. Você não me respeita. Seu pai está chegando. Vocês vêm ou não vêm? Não. Eu fico. Por quê? Não estou me sentindo bem. Se for, vou desmaiar na igreja. Então vamos. Você foi apunhalada por um colegial. Quer dizer que Lucia e a mulher de véu são a mesma pessoa? Um menino de 17 anos matou você. 28 de dezembro de 1905. Até a data eu guardei. Irmãs e se odiando tanto. Engraçado. Eu acho bonito duas irmãs amando o mesmo homem. Não sei, mas acho. Você acha? Ah, eu acho. Mas bonito mesmo ser assassinada por um menino. Colegial. Ele usava o uniforme caque. De dia sim, de noite não. Eu queria ter amado um menino. Você, eu tinha 17 anos. Devia ser muito claro. Seria tão bom que cada pessoa morta pudesse ver as próprias feições. Eu fiquei muito feia. O repórter disse que não. Disse que você estava linda. Isso mesmo? Me atalhou no rosto. Uma punhalada no rosto não é possível. Foi navalhada, não foi? Eu queria tanto me ver morta outra vez. Parece sorrir. Quem morre descansa. O senhor é espírita? Eu respeito todas as religiões. Eu acho que vou me embora. Já. Eu tenho que ir. Mora longe. Assim, assim. Mas é um lugar muito deserto, eu tenho um pouco de receio.
A essa hora, então... Posso acompanhá-la? Não vale a pena. Eu já ia sair mesmo, não é? Bem, então, já que o senhor insiste... Insisto sim, porque eu sou contra mulher andar sozinha a esta hora. É por aqui, por favor. Gaveta de baixo. Eu não disse. Eu tinha posto lá. Se eu chegasse um pouquinho mais tarde, o casamento teria se realizado. Eu é que devia ser a noiva. Mentirosa. Sou mentirosa. Roubei seu namorado. E agora ele é meu. Só meu. Confessou. Então diga. Berre, pra todo mundo ouvir. Roubei o namorado de Lúcia. Não digo nada. Não quero. Duas noivas? Que interessante, duas. Mas que foi que disse o padre quando Lúcia apareceu? Alô? O quê? Sou eu, claro que sou eu. Tem certeza? E aí, como é que ela tá? Ah, é? Sei. Ok, meninas, sinto muito. Eu tenho que ir embora. Me ligaram no escritório. Algo errado, querido? A coisa chata. Minha mulher foi atropelada. Meu Deus! E agora? O que você vai fazer? Eu vou para o hospital. Não tem jeito. Olha. Eu ligo para vocês amanhã. Depois de amanhã. Tá bom? Por favor, minha senhora, meu nome é Pedro Moreira. Pois não? Eu sou o marido dessa senhora que está sendo operada. Caso de atropelamento, não foi? Sim. Acabo de sair de lá. E ela foi atropelada na rua da Carioca. Eu soube agorinha, me ligaram para o escritório e... O estado dela, como é? Ela está muito grave? Bem, o estado dela... Não é nada bom. Não é nada bom. Mas há esperança? Sempre há esperança. Estás fazendo tudo. Sofreu muito? Não, nada. Chegou em estado de choque. Nem vai sofrer nada. Estado de choque? Foi. Isso para o acidentado. É uma felicidade. Uma grande coisa. A pessoa não sente nada. Nadinha. Talvez você não tenha assassinado o seu marido. Mas eu me lembro. Com um objeto pesado. Bati na base do crânio. Às vezes pode ter sido um sonho. Sonho, será? Sua cabeça tão virada. Pode ser que tu tenha ficado só na vontade. E seu namorado? Um menino de 17 anos. Estou sempre com a ideia que seu namorado tinha cara de Pedro.
Então, aconteceu o que na igreja? Oh, eles não são tão bonitos. Ah, você é criança demais. É o que você pensa? Então não é. Você acha que eu sou? Aceitou dinheiro de mim. Não queria, mas aceitou. Mas você insistiu, botou no meu bolso. Estou brincando, bobo. Aquilo não tem importância. Você brinca assim e um dia... Você me bate. Cleci, Cleci. Senta aqui. Sabe o que a gente podia fazer? O quê? Adivinha. Diga. Morrer juntas. Vamos. Você se parece tanto com meu filho que morreu. Ele tinha 14 anos, mas tão desenvolvido. Quer? Olhe. Assim. Os olhos dele, direitinho. Diga bem alto para todo mundo ouvir. Roubei o namorado de Lúcia. Digo sim. Então diga, quero ver. Roubei o namorado de Lúcia. Viu, Pedro? Ela disse, não teve vergonha de dizer. Digo quantas vezes quiser. Vocês podem brigar à vontade, não faz mal. É até bom. Você não devia dizer isso, Pedro. É cinismo. Começou agora. Você soube que ele é cínico. Me admira muito. Sempre soube. Então por que tirou o Pedro de mim? Você sempre com esse negócio de tirou. Tirou. Tão bom tirar o namorado das outras. Então de uma irmã. Você continua pensando que ele é só seu, não é? Penso não. Já te disse que ele é de nós duas, minha filha. Não quer acreditar, melhor. Você não devia dizer isto, Lúcia. A Laide não precisava saber. Mas agora sei. Chegou tarde a recomendação. Papai, o que você está fazendo aí? Pai? Como pai? Eu sou padre com voto de castidade e o diabo a quatro. Boa senhora ter chegado, mamãe. Brigando outra vez. Foi ela, mamãe. Eu? Ainda tem coragem? Mamãe, eles estão desejando a minha morte. Tire isso da cabeça, minha filha. Você não vê logo? Quando eu morrer, eles vão se casar, mamãe. Tenho certeza. Você parece doida, Laide. Estão limpas? Estão. Diga agora o que você disse da mamãe. Está querendo me intrigar com a mamãe? Não adianta. Vamos acabar com isso, é feio. Ela está com medo. Não quer dizer? Pois digo. Pronto. Eu disse... É muito simples, mamãe. Eu disse que perdeu a coragem. Bom, não tem cadeira, eu vou me ajoelhar. Ajoelhar para me descansar. Você precisa respeitar mais a religião, Pedro. Nunca se vira de costas para o altar. Diz ou não diz? Mãe, que a senhora transpira muito, demais. Pronto, viu como eu disse? Mas minha filha, você teve coragem. Oh, Lúcia! Mas não foi só isso. Por que você parou de contar o meu caso, Alaide?
Darcy. Desculpa. Depois você conta essa história da sua mãe. Primeiro, a minha conversa com ele. Era tão parecido com meu filho, mas tão... E os olhos, Alaída, aquele jeito de sorrir. O que que trazia mais no jornal? Demais isso. Tão natural. Eu sei como você é. Mas seu pai não tirou sua mesa até por minha causa? Então, assim eu fico zangada. Para depois você dizer, aceitou dinheiro meu. Ah, pensa que eu esqueço. Oh. Aquilo foi brincadeira. Pensa que eu estivesse falando sério. Mas depois eu devolvo. Só assim. Está bom. Que menino. Agora, vá, meu filho. Ah, não precisa enxotar. Eu vou. Você sabe por quê? Daqui a pouco o desembargador chegar. Viu? O quê? Não tenho nem coragem de reclamar depois que aceito coisas de você. Você sabe que ele é um velho amigo? Só isso. Jura? Claro. Me conheceu, menina. Eu acabo matando você por causa desse desembargador. Você vai ver. Mamãe! Eu sabia! Eu tinha certeza que você estava aqui! Que vergonha! O que a senhora vai fazer? Eu não estava fazendo nada. Vá pra casa, Alfredo! Mas eu não fiz nada! Vá, sua mãe está mandando. Benção. Deus te abençoe. A senhora é Madame Clessy? Sim. Sono io. A senhora não quer sentar-se? Não estou bem aqui. Sou o pai de Alfredo Germont. E você? Então a senhora não tem consciência. E eu? A senhora, sim. Então isso se faz. Uma criança. É vero. Mas que culpa tenho eu? Que culpa? Um menino. Uma verdadeira criança. Chegando em casa às 2, 3, 4 horas da manhã. Logo o Alfredo. O meu temporão. Estou confundindo tudo outra vez, minha Nossa Senhora. Alfredo Germont. É de uma ópera. Traviata. Foi Traviata. Veio pedir satisfação à mocinha.
cabeça, Clécy. Precisamos salvá-la. Sucção. Está vendo, Clécy? Outra vez. Penso que estou contando seu caso, contando o que li nos jornais daquele tempo sobre o crime. E quando acaba, misturo tudo. É a última vez que eu pergunto. Desiste ou não desiste? Pensa tudo. Tudo menos isso. Isso não. Então vou entregar o caso à polícia. Aí eu quero ver. Tenho chorado tanto. Nunca tive um amor. É a primeira vez. A senhora seja amor, compreenderá. Indigna! Eu sei que sou. Sei. Se a senhora visse como ele se zanga quando eu falo no desembargador. Meu filho, metido com uma mulher da vida, uma prostituta. Então, quando eu boto dinheiro no bolso dele... Mentirosa! Isso é mentira! Ele sempre é tão cheio de dedos para aceitar. Eu vou falar com meu marido. Ah, se isso for verdade. Olha aqui, sua... sua mulher desprezível. Você, se vier outra vez à minha casa, faço meus cachorros correrem você daqui. Mas o que é isso? E fique sabendo, sou andinha, se me digo. Não escondo, sou prostituta, mas sou honesta. Está ouvindo? E você? Você é uma vigarista. Saia! Sua vigarista, sua vagabunda. Saia já daqui e não volte nunca mais. Senão, os meus cachorros botam você pra correr. Diário, me chama Oswaldo, depressa. Sou eu. É o Pimenta, toma nota. Manda. Alaide Moreira, branca, casada, 25 anos, residência Rua Copacabana 720. Olha só. Que mulher é essa? Essazinha é importante. A tal que foi atropelada pelo carro que fugiu. Gente rica. Mulher daquele camarada que é industrial, Pedro Moreira. Sei. Tô me lembrando. Continua. Afundamento dos ossos da face. Escoriações generalizadas. O estado é gravíssimo. Generalizadas. Estado gravíssimo. Alô, Peçanha? Esquece aquela mulher atropelada da Glória, tá? O que mais? O chofer fugiu. Ninguém anotou o número. Ela tá na sala de operação. Confirmando. O chofer fugiu. O que mais a mãe dele disse no jornal, Alaído? Disse que você tinha dito. Saia já. Que ela teve medo de ser assassinada. No dinheiro que eu dava, não tocou. Quem falou do dinheiro foi a tua criada. Imagine. Ele vem aí, Clécy. Pedro. É, você não tinha assassinado ele? Pensei que tivesse. Mas deve ter sido sonho. Olha ele. Dá licença, Clécy. Então, meu filho. Quem é ela?
É mesmo. Me esqueci de apresentar. Clécy, Madame Clécy, aqui meu marido. A senhora não é uma que foi assassinada? Sim. C'est moi. Eu me lembro perfeitamente bem. O namorado era um colegial, não é? Deu uma punhalada? Não. Navalhada. Foi uma navalhada. De dia usava uniforme khaki. De noite, não. Agora quero dar licença, Clécy. Claro. Preciso falar com o Pedro uma coisa. Depois eu chamo você. Apareça. Que negócio é esse de você estar falando com a Madame Clécy? O que é que tem demais, meu filho? Não quero esse tipo de relação. Ela não é séria. Não é direita. Ela não é direita? E você é direito? É? Você pensa que eu não sei de nada. Pensa mesmo. Não sabe o quê? Que você e Lúcia... Sim, você e Lúcia andam desejando a minha morte. Você está doida. Doida eu? Você sabe que não. Então eu não vejo. O que é que você vê? Vocês cochichando. Eu apareço e arranjo logo um assunto diferente. Muito diferente, ficam tão naturais. Que imaginação, minha filha. Dia e noite desejando que eu morra. Eu sempre quis. Pra se casarem depois da minha morte. Você acha mesmo? Sério? Já planejaram tudo. Todo crime. Assassinato sem deixar vestígios. Um autêntico crime perfeito. Mas eu pego vocês dois direitinho. Deixa estar. E aquela história? Aquilo que você disse? Chega, Laide, chega! Uma filha, meu Deus! Aquilo o quê? Deixa ela falar, Dona Lígia. Está tão interessante. Não se lembra? Agora me lembro. Eu também disse, mamãe, que quando a senhora começa a transpirar, a senhora é minha mãe, mas eu não posso. Não está em mim. Eu tenho que sair de perto. Isso mesmo. Viu, Clécy? Que família. Certos da minha morte, que já botaram luto. Oh, Laide, como você pode achar isso de mim? O que foi? É a Laide que não está regulando bem. Venha repetir para meu marido aquilo que você disse. Aquilo. No dia do meu casamento. Sei lá do que você está falando, Laide. Sabe, sim. Sabe. Aquela insinuação que você fez, que eu podia morrer. Pulso! Você está sonhando, minha filha. Eu não disse coisa nenhuma. Irmã assim é melhor notar. Se ela nega, Laide. Não estou sentindo mais nada. Pois disse. Pronto. Disse.
isso. Depois vocês escondem meu corpo debaixo de qualquer coisa. Máscara, mina. Estamos perdendo ela. Agora não. Tem tempo. Morreu. O quê? Qual? Atropelada da Carioca. Mais alguma coisa? Chegou em estado de choque. Morreu sem recuperar os sentidos. Não sofreu nada. Isso é que você não sabe. A irmã chora tanto. Irmã é natural. Um chuchu. Quem? A irmã, sua besta. Só conquistei Pedro, nada mais normal. Mas conquistou tão mal que ele anda atrás de mim o dia inteiro. Mentira! Você é cínica. Sabe pra onde eu vou agora? Ter uma aventura. Pecado. Sabe o que é isso? Vou visitar um lugar, e que lugar maravilhoso. Já fui lá uma vez. Tinha duas mulheres dançando. Mulheres com espartilhos amarelos e cor de rosa. Mentirosa. É, não foi lá nunca. Nunca. Tudo isso que você está contando, você leu num diário que está lá em cima no seu quarto. Quer que eu vá buscar? Quer? Está bem, Lúcia. Não fui. Menti. Mas hoje eu vou. Você pode ir e ficar por lá. Agora, quando penso em Elaide, só consigo vê-la de novo. Está quase na hora do enterro. Foi isso que ela disse? Chocas? Previa que ia morrer. Isso também nós prevíamos. Diz nós. Digo, porque você também previa. Previa e desejava. Apenas não pensamos no atropelamento. Só. Você que botou isso na minha cabeça. Que ela devia morrer. Então não devia. Miserável. Nem ao menos espere que o corpo esfrie, inacreditável. Quem é o culpado? Eu, talvez. Você, sim. Tem coragem? Tenho. Quem foi que disse você só toca em mim casando? Quem foi? Fui eu. Mas isso não quer dizer nada. Quer dizer tudo, tudo. Foi você que me deu a ideia do crime. Você. Você é tão ruim. Um cínico que me acusa. Ou você ou ela tinha que desaparecer. Prefiro que fosse ela. Deus. Deus. Essa conversa toda diante do caixão. Não estudamos o crime em todos os detalhes. Você nunca protestou. Você é minha cúmplice. Trouxeram tantas flores. Olha, uma fortuna em flores. Em terra de gente rica é assim. O meu também teve muita gente, não teve? Pelo menos o jornal disse. Agora você se acovarda, que o corpo ainda está aí. Você se lembra do que ela dizia? Aquela vaidade. Eu sou muito mais mulher do que você. Sempre fui. Foi você quem perdeu a minha alma. Porque você é minha. Você nunca prestou. A alma nunca teve. Foi sempre assim.
Não lhe olhe, porque não adianta. Leva sempre com aquela mania de madame Clessy. É inútil. Não vou ser de você nem de mais ninguém. Você nunca me tocará, Pedro. Você diz isso agora. Eu jurei que nenhum médico veria meu corpo. Era louca por toda mulher que não prestava. Uma desequilibrada. Olha assim. Ela está ali, morreu. Você deve estar bêbado para falar assim. O louco. Eu não tenho o menor medo da loucura. Onde eu estiver na minha eternidade, por um momento, por um instante, me vingarei, Lúcia. Você verá. Você não viu? Ela de novo. Ela voltou, eu não disse? Ela voltou, mamãe. Não é nada, minha filha, ilusão sua. Direitinho, falando. Ouço. Parece criança, minha filha. Não foi nada. Bobagem. Você sempre desejou a minha morte. Sempre. Sempre. Quando você for para a fazenda, tudo isso passa. Lá o clima é uma maravilha. Minha filha! Ai, mãe, que saudade. Deixa, deixa que eu quero. E eu? Também não mereço? Está mais gorda, mais corada, não é, Gastão? Pai. Muito mais. Depois, quando a gente tira o luto, é outra coisa. Ai, Laura. Eu não tinha visto a senhora. Laura, vamos todos. O lanche está pronto. Já resolveu. O que o senhor acha, pai? Isso é com você, minha filha. Você é quem tem que decidir. Está muito folgado aqui? Não, mamãe. Está ótimo. Pedro já chegou. Dona Laura aparece quando ele chegar. Eu só quero que ele me veja lá na igreja, mamãe. Pode-se ver a noiva? Dona Laura. E a senhora? Deve estar muito atarefada. Nem faz ideia. Então, Dona Laura, como está a sua nora? Muito feia? Linda. Um amor.
O buquê. Ave Maria de Gounod ou então de Schubert. Essa questão até não serve.